Consultório de Psicologia com o Dr. Luís Lameira. Bem-vindos a mais uma edição do Consultório de Psicologia, hoje com um formato um pouco diferente. Temos o Dr. Luís Lameira, que habitualmente está connosco, e também o Dr. António Martinho, um convidado de Luís Lameira, que hoje fará o tema e desenvolverá o tema connosco, que é o suicídio. Vamos perceber um pouco sobre esta matéria, quais as causas e, sobretudo, perceber porque acontecem os números tão esquisitos e tão grandes que há nesta área. Vamos falar de vários assuntos ao nível do suicídio aqui em Portugal. E recordo que o convidado de hoje é o Dr. António Marinho, que é psicólogo clínico, é major da GNR e é o responsável pelo gabinete de psicologia do Centro Clínico da GNR do Porto. Vamos falar em sentido lato do suicídio, mas vamos conhecer alguns dos números. Para já, com o Dr. Luís Lameira, boa tarde. Os números internacionais e os números de maior grandeza, é de facto o suicídio uma das principais causas de morte? Bem-vindos, caros ouvintes da Onda Viva e telespectadores da Onda Viva TV. Em primeiro lugar, quero agradecer a presença do Dr. António Martinho, se ter disponibilizado a estar neste espaço, no consultório de psicologia. Sim, realmente é muito pertinente atualmente falarmos do suicídio. Nós estamos, segundo a Organização Mundial de Saúde, por ano suicidam cerca de 1 milhão de pessoas. Desse 1 milhão, 100 mil são adolescentes. Fora as tentativas de suicídio, que são realmente bastante elevadas. Podemos afirmar que nos países em desenvolvimento, 1,8% daquilo que se gasta da saúde diz respeito a questões relacionadas com o suicídio. E se vamos para os países desenvolvidos, 2,3% do orçamento na saúde é gasto com esta problemática. Nós falamos no suicídio, segundo alguns especialistas ligados à psicologia e economia, sugerem um impacto de 300 a 400 mil euros na economia de um país por suicídio. Afeta cerca de 20 a 30 pessoas, isto se o suicídio não for cometido no trabalho, porque se for cometido no trabalho pode afetar centenas de pessoas. Nós verificamos o exemplo da France Telecom, em que houve realmente uma contaminação a esse nível no suicídio. Nós verificamos muitas vezes em que o suicídio em determinados países, em que os números são muito elevados, nomeadamente o Japão, mas realmente os números, quem lidera os números, um top 3, falamos da Letónia, cerca de 40 suicídios por cada 100 mil habitantes, ligeiramente mais abaixo vem a Rússia, Bielorrússia e Estónia. Curiosamente, na Europa, os gregos são aqueles que suicidam menos, 2,9 por 100 mil habitantes, e isso é um país realmente que já está em crise há longos anos, fruto também da intervenção do FMI, então dos problemas que já foram revelados pela comunicação social. E os nórdicos? Nós sensivelmente estamos cerca com de 10 suicídios por cada 100 mil habitantes. E os países escandinavos? À volta de 13, 12, Noruega, Suécia e Finlândia, e realmente são países bastante desenvolvidos e IDH, índice de desenvolvimento humano, bastante superior à média mundial, ou seja, estão no top 10. E curiosamente, os últimos estudos indicam-nos que nas cidades em que o índice de desenvolvimento humano é extremamente elevado, em que não há grandes diferenças em termos socioeconómicos, em que digamos que não chegou a crise, como Auckland na Nova Zelândia, Sydney, Canberra na Austrália, países muito desenvolvidos, e mesmo Oslo e outras capitais em que o padrão de qualidade de vida é elevadíssimo, os suicídios têm aumentado. E porquê? Porque quando uma pessoa está menos bem, olha à sua volta e faz uma comparação. Isso depreendemos que o bem-estar da pessoa depende também da comparação para com os outros à sua volta. Portanto, eu se não estou muito bem, se estou numa cidade como Oslo ou Auckland, em que o padrão de vida é bastante elevado e em que os últimos estudos indicam-nos que o índice de felicidade é extremamente elevado nessas cidades, tende a ver por outro lado o reverso da medalha. As pessoas que estão menos bem tendem uma maior predisposição para o suicídio. Pois, muito resumidamente e concluindo o meu raciocínio, nos países em que realmente há muito frio, há pouca luminosidade, ou seja, não há grande produção da vitamina D, isso também vai afetar o nosso sistema a nível da serotonina, e a depressão também aí e aumenta. Acentua. E com a depressão caminha para o suicídio. E também verificamos que no inverno o nível de depressão aumenta nos países nórdicos. Porquê? Porque há o grande isolamento social, e ao haver esse isolamento social também poderá estar
estar relacionado com as causas do suicídio. Basicamente, este apanhado geral. E há um exemplo que podemos falar do Japão, que não tem a ver com o clima, não tem a ver com o isolamento social, mas tem a ver com um modelo neoliberal em que há uma grande concorrência e em que realmente o suicídio aí não é tabu. O próprio vocabulário, não é? Sugere-nos alguma honra no suicídio. Realmente as pessoas falam quase orgulhosamente nisso. Um familiar meu suicidou-se e devemos perceber realmente as grandes diferenças comportamentais desse nível. Apesar do Japão não estar no tal top 3 que eu referi, realmente está pelo menos no top 10 dos países onde existem mais suicídios. Estamos a falar à volta de 30 mil japoneses que se suicidam todos os anos. E curiosamente, para terminarmos, os homens são aqueles que se suicidam mais, apesar das mulheres tentarem fazê-lo, ainda mais que os homens. E o único país do mundo que sabe até agora em que as mulheres se suicidam mais que os homens é realmente nas zonas rurais da China. E basicamente é este o apanhado geral que eu queria falar em termos internacionais comparando com a nossa realidade. Muito bem. E vamos prosseguir com o Dr. António Martinho, os números nacionais. Aqui já foram apontados os números internacionais, Dr. António Martinho, e em Portugal, qual é o retrato do suicídio? Portugal, segundo as últimas estatísticas da Sociedade Portuguesa de Suicidologia, ocupamos o 34º lugar. Passamos da última década do século XX para a primeira década do século XXI para os dois dígitos, porque até o final do século XX éramos um país que as nossas taxas tinham apenas um dígito, apenas com exceção do ano 1967 e 1984, em que tinham sido atingidos os dois dígitos. Com o novo século, na primeira década, pela primeira vez atingimos então números mais elevados, atingimos taxas globais dos dois dígitos, as mulheres ultrapassaram as duas centenas, os jovens ultrapassaram as seis dezenas, o que são números bastante preocupantes. Também não podemos ser indiferentes a esta crise que atravessamos. Pela primeira vez, os nossos jovens vão ter condições mais precárias do que tinham os pais, não é? Assistimos a um novo fenómeno. Normalmente os filhos tinham sempre umas condições muito mais favoráveis do que tinham os pais. Agora estamos numa situação ímpar, o que nos preocupa bastante, porque as taxas, apesar de ainda serem baixas, as taxas de suicídio na adolescência estão a aumentar. É um fenómeno que já nos anos 80, em alguns países da Europa, tinha acontecido. Na altura foi estudado esse fenómeno, o porquê dos adolescentes estarem, as taxas de suicídio na adolescência estarem a aumentar, e entre outros fatores vêm as questões destas novas realidades, da família, que famílias disfuncionais, com divórcios, e por outro lado o aparecimento das novas tecnologias, fenómenos de bullying, ciberbullying, etc., foram identificados como podendo estar associados a esses aumentos, a essas taxas. No que diz respeito em termos nacionais, temos um país pequeno, como sabemos, com duas realidades muito distintas e ímpar até a nível internacional. Somos um país pequeno que tem duas realidades muito distintas em termos de taxas de suicídio. Temos um país a norte com baixas taxas de suicídio e um país a sul, nomeadamente Alentejo, Algarve e a Grande Lisboa, com taxas muito elevadas. Costuma-se fazer um paralelo a norte de Santarém para abranger a área de Lisboa, e podemos estarmos a falar em que, por vezes, se compararmos alguns dados do distrito de Beja com o distrito de Braga, por exemplo, podemos estar a falar de uma proporção de 10 vezes mais suicídios no distrito de Beja do que em Braga. E quais são razões principais para uma disparidade tão grande? Exato. O que é que leva a que as pessoas se suicidem mais no Alentejo do que em Braga, por exemplo? Zonas rurais do norte, como disse, que haverá como há no sul. Quais são os fatores? O suicídio é um fenómeno muito complexo, multideterminado. É um fenómeno que temos poucas respostas objetivas. Daí o interesse, por exemplo, no meu caso pessoal, de o estudar e tentar investigar esta área. Mas, contudo, conhecemos dos diversos estudos que temos feito, que vários investigadores têm feito em todo o mundo, e nomeadamente também no caso português, nomeadamente a Sociedade Portuguesa de Suicidologia, conhecemos alguns fatores de risco e foi
os fatores protetores. Nesta questão desta assimetria entre Norte e Sul num país tão pequeno, como eu disse, é um caso único em todo o mundo, não sabemos realmente o porquê, mas temos identificados alguns fatores. O isolamento, e aí convém fazermos uma diferença entre desertificação e isolamento, porque desertificação também existe no interior atrás dos montes e das beiras, mas no Alentejo existimos uma questão de isolamento, certamente que é um dos fatores que também está identificado. A baixa religiosidade, porque nós sabemos que a religião é um fator protetor e nós assistimos ao Norte muito, com muito mais religiosidade do que o Sul. Por outro lado, mesmo a própria dimensão da propriedade, que enquanto no Norte todos têm um pouco de terra, no Sul isso já não acontece. Por outro lado, o envelhecimento também da população alentejana, nomeadamente, onde os números dos idosos com mais de 70 anos a suicidar-se é bastante elevado. São alguns fatores em que estão identificados e em que se podem, de certa forma, justificar esta assimetria. Contudo, também há estudos que nos levantam outra questão, mais ao nível de genética. Eventualmente poderemos estar aqui de uma consanguinidade ao nível de traços de personalidade com algumas traços de depressivos. Sabemos que há uma grande correlação entre a depressão e o suicídio. Normalmente as pessoas que suicidam, no momento que suicidam, estão num estado depressivo, e isso também poderá ajudar. Contudo, como eu disse, é um assunto que está em aberto, está a ser estudado há alguns anos e não há uma resposta ainda objetiva para justificar esta discrepância. Fazia algumas comparações do Sul e do Norte, onde só o fator religião é que se notou que há mais a Norte do que a Sul, mas, por exemplo, o isolamento, também há muitos idosos isolados em zonas longínquas do país, em que se calhar só de mês a mês é que vem alguém lá em casa. A participação de atividades recreativas, de grupo, sociais, por norma, não é muito frequente nessas zonas do Alentejo. As pessoas, e é por aí até que se aposta. Isolam-se mais, então, da sociedade. O isolamento, quando se diz, é mais na relação, não há tanto exatamente espírito de corpo e social. É preciso desenvolver programas que integrem essas pessoas, nomeadamente os idosos, porque realmente é a faixa que é mais atingida por este fenómeno, para que se possa combater esse tal isolamento de que falei. De referir ainda que, ao nível nacional, as nossas, o padrão etário das taxas de suicídio em Portugal é ascendente. Quer dizer que temos baixas taxas de suicídio na adolescência, juventude, mas depois vão aumentando, e então o maior número de suicídios ocorre na terceira idade, que o que não acontece, por exemplo, noutros países em que, por exemplo, sabemos que nos casos dos países insulares, nomeadamente a Inglaterra, a Islândia, a Irlanda, têm um padrão etário descendente, ou seja, uma maior taxa nos adolescentes e depois uma menor taxa nos idosos. E há assim alguma razão rápida para isso? É um fenómeno também, como eu disse, o suicídio é interessante porque não há estas respostas objetivas, mas há as hipóteses que são levantadas, mas é um fenómeno também interessante que está em estudo, porque os países insulares, e mesmo se virmos a realidade do nosso país, conseguimos que, em termos de taxas globais, em Portugal temos um padrão etário ascendente. Se depois formos isoladamente ver as estatísticas das ilhas, dos Açores e da Madeira, que vem a tal insularidade ao de cima, nós já temos um padrão descendente equiparado à Inglaterra e aos outros países insulares. É um assunto que também não há resposta. Não há resposta ainda. Há uma percepção dos dados, mas o que se constata realmente é isso. Já que estamos a falar de padrões etários, podemos também ainda referir que temos o país a leste, onde as taxas, como disse aqui o Dr. Luís, são bastante elevadas. Aliás, vendo o mundo às cores, poderemos dizer que o leste europeu é realmente todo vermelho, atendendo que a OMS caracteriza com vermelho as taxas mais elevadas de suicídio,
e também tem um padrão também muito próprio. A nível padrão etário temos uma evolução convexa, ou seja, baixas taxas de suicídio na adolescência e nos idosos, e depois na meia-idade, então, taxas muito elevadas. Depois temos ainda, para terminar e acabar por caracterizar toda a Europa, temos os países nórdicos que têm realmente um padrão etário uniforme, ou seja, praticamente as taxas não variam muito ao longo da idade. E onde tem maiores taxas, não é? Pelo que vimos. A seguir aos países de leste, realmente sim. Os nórdicos têm mais... Aliás, toda a Europa do Norte, Leste, tem taxas muito mais elevadas que depois os países do Sul. Depois há a grande discrepância, que o Dr. Luís também já falou, que é compararmos a Lituânia, que lidera estas estatísticas, com 42.1 de suicídios por 100 mil habitantes, com a Grécia, que tem 2.9 por 100 mil habitantes, que realmente é uma discrepância enorme. É o sol. Dr. Luís Lameira, os jovens, fatores de riscos para a juventude, porque também é importante focarmos isso, até porque se começarmos a falar já nestas idades dos fatores de risco, pode ser mais fácil combater na terceira idade. Já que fala no sol, o Brasil tem cerca de, falamos, 4.2 suicídios por cada 100 mil habitantes, o que é manifestamente baixo se compararmos com Portugal, que anda à volta dos 10. Exatamente. Portanto, aí o sol influencia muito. Além do sol, também podemos especular que a religiosidade influencia, a própria personalidade do brasileiro, que dependemos que é mais extrovertida do que os próprios europeus. Mais animado, mais... E a própria extroversão permite também um maior contacto social, e sabemos que o contacto social não é, estimula os nossos níveis de serotonina e dopamina, e em alguns casos alguma semelhança, só que uma parte entre mesmo os consumidores de cocaína naquele momento instante, para com as pessoas que quando normalmente socializam, são efeitos muito similares a nível neurofisiológico. Ao nível dos adolescentes, aquilo que podemos verificar e aquilo que constatamos como fatores de risco, podemos falar do abuso do álcool, e depois a longo prazo ou a médio prazo, dependendo da predisposição genética para tal, poderá levar ao alcoolismo, porque nós percebemos que com o facto de verificarmos nas estatísticas que indivíduos que abusam do álcool, aí verificamos cerca de 7 a 15% de indivíduos de risco, pelo menos, de desenvolverem uma ideação suicida com fatores de risco. Verificamos também a depressão, o desenvolvimento da depressão nos adolescentes, e já na fase final, na adolescência, no início da adultez, isto se quisermos fazer aqui, concentramos uma faixa etária entre os 15 e os 24, por volta dos 21, 22, começam a surgir as primeiras doenças mentais graves, como é o caso da esquizofrenia, e o suicídio pode estar associado também ao início da esquizofrenia, ao facto de não haver ainda o acompanhamento inicial, nem estranhar muito, e os últimos estudos indicam-nos que especialmente indivíduos que não são debilitados cognitivamente com o início da esquizofrenia desenvolvem a ideação suicídio, ou seja, a ideia de pôr, enfim, à sua própria vida. Verificamos que também nos jovens e nos adolescentes, que as mulheres tentam muito mais o suicídio, e como verificamos na minha idade e também nos idosos. Confirmarmos ainda também que os elementos psicotrópicos, nomeadamente os canabinoides e o AX, também interferem muito no desenvolvimento do suicídio, se tivermos em consideração que os últimos estudos indicam-nos que um consumo abusivo de psicotrópicos, nomeadamente os canabinoides, antes dos 16 anos, pelo menos em 2% dessa população, vai levar ao desenvolvimento de episódios psicóticos, ou seja, o indivíduo perde a noção da realidade, e aí verificamos como um enorme fator de risco. O abuso sexual, principalmente nas mulheres, no sexo feminino, constatamos que entre 15 a 20% das raparigas que tentam cometer suicídio, ou que mesmo conseguem preconizá-lo, já foram vítimas ou presentemente são vítimas de abuso sexual. E depois também há os fatores familiares. Sabe-se hoje em dia que enquadra-se no perfil de adolescente potencialmente suicida aquele que tem os pais divorciados, funcionais, falta de comunicação, e isso leva-nos a crer que não desenvolvem determinados perfis de resiliência, ou seja, de adaptação. E nós percebemos que, apesar de os adolescentes tentarem muito mais suicídio do que nos idosos, são menos bem-sucedidos, e realmente, e ainda bem, porque em cada 3 tentativas de suicídio nos idosos, há uma bem-sucedida. Em cada 30 adolescentes tentam cometer o suicídio,
apenas uma é vencida. Quando eu digo apenas, digo em termos de comparação. Sim, sim, com outros. Mas, doutor, lamentar uma perda humana. O álcool, disse há pouco, pode ser um dos fatores de risco. Parece um contrassenso, porque a legislação portuguesa permite que os jovens, a partir dos 15 ou 16 anos, acho que é 16 anos, já possam consumir bebidas alcoólicas, e isso pode levar e estimular, desde muito novos, o consumo do álcool. E... há contrassenso nisto, ou só os jovens têm que ter a cabeça para desviar e para evitarem caminhos errantes como esses? Eu nunca li nenhum estudo relacionado, associando realmente à questão que me colocou. Agora, aquilo que percebemos é que estamos numa realidade em que há um grande abuso, prevalece um grande abuso em termos de bebidas alcoólicas nas faixas etárias mais jovens. E daquilo também que percebemos é que não é proibir, não podemos seguir por esse caminho de uma proibição total, mas podemos também seguir algumas indicações que, nomeadamente, realizadas nos países nórdicos, o aumento do preço das bebidas alcoólicas, mas isso não é suficiente. Aquilo que eu sugeria nos planos ao nível de intervenção nesse nível é que, e os últimos estudos indicam-nos, é que indivíduos que realizam atividades desportivas, atividades lúdicas, têm menos predisposição para o abuso do álcool e de psicotrópicos. Portanto, há que ocupar os tempos livres deles para evitarmos então o abuso do álcool nessas faixas etárias. E ainda um fator que é negligenciado em Portugal ainda, infelizmente, e eu defendi aqui e continuarei a bater na mesma tecla, que é a gestão emocional. Sabe-se hoje em dia que o bullying, e já vamos perceber porque esta comparação, poderá desencadear ideação suicida na vítima. E curiosamente, aqueles que suicidam mais é a vítima, no caso do sexo feminino, e no caso do sexo masculino, quando estamos a falar de bullying associando com o suicídio, no caso do indivíduo masculino, é o agressor vítima, é aquele que agride e aquele também que é agredido. Curiosamente, são padrões distintos. E também, para não falarmos já do ciberbullying, que, se bem que os estudos ainda não são muito conclusivos, mas já podemos depreender que há aí uma grande influência no desenvolvimento de ideias suicidas. Agora, relativamente à questão do álcool, à questão dos psicotrópicos, nós podemos levar em consideração que isso é um refúgio, ou seja, a fase da adolescência, muitas vezes, é um processo de luto, é o luto do facto dos pais não corresponderem àquilo que em criança foi idealizado, é o luto, muitas vezes, por não poderem voltar à omnipotência infantil, ao fantasiar, e muitas vezes há a rejeição dessa nova realidade. E nessa rejeição dessa nova realidade, há a rejeição com um grande conflito com o corpo, o facto de entrar na puberdade e mudar completamente a sua parte física, e isso pode desenvolver algum tipo de ideação suicida. Agora, aquilo que percebemos essencialmente nesta faixa etária, os fatores de risco essenciais é substâncias, o abuso do álcool, psicotrópicos, e também ao nível do abuso sexual há uma grande prevalência. E é preciso ainda compreendermos, e agora para terminarmos, que ao nível da educação emocional associando com o bullying, vários estudos envolvidos nos Estados Unidos e vários programas, nomeadamente ao nível da gestão emocional, conseguem realmente a longo prazo trazer enormes vantagens, nomeadamente a diminuição do bullying nas escolas, e isso é essencial trabalharmos esses pontos, porque aí conseguimos prevenir determinados desenvolvimentos ao nível da ideia suicida. Muito bem, vamos voltar à conversa com o Dr. António Martinho para também perceber alguns dos sintomas associados ao suicídio da juventude, porque muitas vezes, e até nos adultos, porque muitas vezes quando se tem no conhecimento de um amigo, mesmo que próximo ou mais afastado, de que se suicidou, pensa-se, nunca reparei em nada, as pessoas até se sentem um pouco preocupadas por não poderem ter ajudado e nunca perceberam o que é que estava a acontecer com aquela pessoa, e ele acabou por levar um caminho que não era o que todos queriam. Quais são os sintomas associados? Alguns traços caracterizam realmente, que depois fazemos autópsias psicológicas, concluímos que as pessoas que se suicidaram que realmente tinham traços muito próprios. A introversão, o fechamento, o próprio isolamento, são alguns dos traços que encontramos. Contudo, também, muitos deles tiveram alteração de comportamento nos últimos tempos. Não foram levados a sério, porque muitas vezes
vezes costuma-se dizer quem diz que faz, não faz. Isso é um mito, porque não é verdade. Muitos dizem que o fazem e acabam mesmo por fazer. Anunciam no fundo e é preciso ter esse cuidado, não é? Hoje em dia, com as novas tecnologias, muitos deles vão para redes sociais, nomeadamente é frequente ver no Facebook algumas frases, alguns comentários que tudo levam a crer que ele vai pôr fim à vida, mas que também não são valorizados por esses amigos que partilham com ele essas redes sociais. Mas depois, quando depois de acontecer o suicídio, vamos investigar e encontramos que realmente essas mensagens estavam lá. Por isso eu penso que aqui será mais estar atento, e aqui no caso que hoje estamos aqui a debruçar mais sobre os adolescentes, é um dos fatores a levar em conta na prevenção do suicídio na adolescência, é realmente que quem está por perto, nomeadamente os familiares, os amigos, os professores, a escola, tem que ser envolvida também neste projeto, de estarem atento à alteração desses comportamentos, porque na maioria dos casos eles existem. Depois há outro fenómeno, também um fenómeno estudado, um fenómeno apelidado do efeito de Werther, que resulta de um romance em que o protagonista, que é apelidado de Werther, se apaixona por uma senhora casada, um amor que é incorrespondido, e que acaba por se suicidar com um livro à frente, com um tiro na nuca. E que levou, nessa altura, inclusive esse livro estivesse proibido na Alemanha, na Dinamarca, porque ocorreram uma onda de suicídios estimulada, jovens da mesma idade, nomeadamente estou a falar da era do romantismo, os jovens românticos suicidavam da mesma forma, com o mesmo método que era descrito nesse livro desse autor alemão. E então chegamos a isto, ao fim e ao cabo, é um processo de imitação. David Phillips, um investigador também do suicídio, andou a estudar todas as primeiras páginas do New York Times desde 1946 até 1968, e conseguiu depois, comparando com as estatísticas do suicídio nos Estados Unidos, associar que logo após, um mês após a publicação em primeira página de um suicídio, havia um aumento das taxas de suicídio. Outros dos casos mais mediáticos, Marilyn Monroe, quando morreu nos meses seguintes, houve logo mais de 200, de nomeadamente raparigas loiras, que se suicidaram. A taxa subiu muito nessa altura, a taxa dos suicídios. Por isso, este efeito de imitação, que antigamente, estamos a falar do livro, de uma obra, de um romance, em que os jovens se reviam naquele personagem, depois estamos a falar da Marilyn Monroe, de uma atriz, em que as jovens também se reviam nessa atriz loira. Ou seja, as pessoas, ao verem, ao lerem as primeiras páginas dos jornais, viam ali como que algo que identificavam-se com aquela história, e viam ali como que a última gota para transbordar do copo, e acabariam por pessoas que se identificavam, que estariam num copo cheio. O copo cheio, exatamente. Acabariam por vir ali e acabariam por consumar o suicídio. Hoje em dia, isto tudo é muito mais facilitado, porque hoje em dia colocam-se... O mediatismo é muito mais, está muito mais à mão, não é? As novas tecnologias, existem mais sites a incentivar o suicídio e a ensinar, propriamente, se calhar, a descrever ao pormenor tudo o que acontece. Existem manuais que ensinam os diversos métodos como fazer um suicídio, e estas redes sociais, então, em que é uma partilha que, inclusive, ainda recentemente, um jovem que se suicidou, publicou, programou a publicação num vídeo em que anunciava o seu suicídio para que fosse partilhado na rede social do Facebook depois de ele já ter cometido o suicídio, e como tal veio a acontecer. Ora, esse efeito de imitação agora está muito mais presente, e os adolescentes aderem facilmente. Passa a ser moda também, não é? Exatamente, e aderem muito mais facilmente às redes sociais do que as pessoas idosas de meia idade, e então daí que também é importante
importante estudar este fenómeno e perceber até que ponto também não estará a contribuir para este aumento das taxas de suicídio nesta faixa etária, nomeadamente na adolescência, porque são fenómenos que já vinham de trás, mas que agora têm outra dimensão, porque agora as novas tecnologias também permitem que tenha outra expressão que não tinham até aqui. E dá mais visibilidade. Por isso, isso é uma questão também que deve ser levada em conta. Além também depois de outro fenómeno, que embora já tenha sido abordado aqui ou de leve pelo Dr. Luís, que se enquadra mais naquilo que foi apelidado de sexting. Sexting foi um fenómeno que começou com a proliferação dos telemóveis, em que os jovens trocavam mensagens de cariz sexual entre eles, através de texto, porque na altura os telemóveis só dispunham do texto para poder enviar mensagens, mas com a evolução dos telemóveis depois começaram a ter imagem e eles então começaram a fotografar o corpo, nomeadamente as partes mais íntimas, e a partilhá-las com os amigos e com os colegas. Depois veio continuar a evoluir e então começar a aparecer os vídeos em que as pessoas gravavam, nomeadamente cenas de cariz sexual que eram partilhadas, e que depois, por vezes, essas fotografias, essas imagens, começavam a poder ser publicadas, e havia ameaça de serem publicadas, nomeadamente nessas redes sociais. E os adolescentes não estão preparados para saber lidar com isso. E também já tem ocorrido em vários países, jovens, muito jovens até, que se suicidam porque de repente vêem-se toda a sua imagem denegrida através de uma rede social em que os pais, os professores, os outros colegas, todas as pessoas que têm acesso àquela rede, vão ver imagens do seu corpo, da sua intimidade, de cariz sexual até, e que não vêem outro meio, não vêem outra saída que não seja o suicídio. Por isso, são tudo numa nova realidade que nos está a surgir, que nós temos que acompanhar, e para conseguirmos lidar com esta questão e para evitar que esse aumento das taxas de suicídio, nomeadamente da adolescência, que é essa a faixa etária que hoje nós estamos a debruçar, há que fazer uma prevenção. Por isso, há que apostar, há que encontrar aqui mecanismos de envolver as escolas, os professores, as famílias. É muito importante, como já falámos há pouco, estar atentos às alterações de comportamento. Uma pessoa que de repente é extrovertida, um jovem que de repente anda sempre a brincar e fica mais isolado e fica mais fechado, perceber, estar atento também da forma como acedem a essas redes sociais. Os pais devem ter alguma supervisão, tornarem-se amigos dessas redes sociais dos próprios filhos, porque assim estão, acompanham mais de perto e poderão estar mais atentos a essa alteração de comportamentos e podermos dessa forma evitar que estas taxas aumentem e até preferencialmente que elas diminuam. Por isso há todo aqui um trabalho ainda que já vinha de trás, que era necessário fazer, mas que agora tem outra expressão, porque realmente com o aparecimento destas novas tecnologias, com estas novas maneiras de fazermos amigos virtuais que não conhecemos e que permitem que por vezes até surjam os falsos amigos que dizem, que inventem um perfil, inclusive colocam em fotos que não são reais e dados que não são reais e que depois levem a que os adolescentes estejam envolvidos em algumas situações que depois não saibam sair delas e que depois vejam como única solução o suicídio. E o suicídio temos que perceber que é uma solução definitiva, porque é irreversível. E a nós, técnicos, e nós gostamos de investigar e de ajudar estas pessoas que têm este tipo de comportamentos suicidários, é importante perceber, muitas das vezes, nomeadamente quando o suicídio, o método utilizado foi por tóxicos, muitas vezes as pessoas não morrem logo, nós sabemos que elas vão morrer e que já não há volta a dar, mas há ali um arrependimento. Mas naquela altura já é tarde, porque nós sabemos que mais um tempo e vão morrer mesmo. E assim como aqueles que tentam o suicídio e que depois, por algum motivo, não foi consumado, se sentem arrependidos. E é aí que nós, psicólogos clínicos, encontramos o reforço para estudar e para ajudar estas pessoas que estão nestes quadros depressivos em que não vê outra saída que não ser o suicídio, de as podermos ajudar, porque realmente por vezes naquele momento não vê outra saída que o suicídio.
umas semanas depois, quando, depois da nossa ajuda, depois de serem tratados, se calhar já vê que não fazia qualquer sentido ter aquela ideia. Só que, por vezes, já é tarde demais e, como eu digo, muitas vezes é doloroso mesmo para nós técnicos sabermos que aquela pessoa vai morrer e que, entretanto, já se arrependeu de ter ingerido aqueles tóxicos. Mas quando falamos de adolescência, também não podemos, temos de falar aqui de outra questão que ainda não foi aqui abordada. Não só de falar de suicídio, de taxas, das pessoas que se mataram, não falar só das tentativas, daqueles que tinham intenção de se matar e que, por algum motivo, não conseguiram consumar e não morreram, mas também há aqui um fenómeno importante que é o chamado parasuicídio, que é muito frequente nos adolescentes, também nos adultos existe e é mais frequente nas mulheres do que os homens, porque que é um comportamento que, em que não há uma verdadeira intenção de se matar, há mais uma intenção de manipular, dar as vistas, mas que por vezes acontece que o suicídio também ocorre porque alguma coisa correu de forma que não foi, não estava planeada. Mas também sabemos que muitos desses adolescentes, que estamos a falar dessa faixa etária, que começam com comportamentos na área do parasuicídio, da autoflagelação, mais tarde são candidatos a também começarem a entrar nos comportamentos, a tentar o suicídio e mesmo até acabam por se suicidar. Por isso, também ao nível da prevenção, temos que atuar nessa área. O parasuicídio, há estudos muito exaustivos no Distrito de Coimbra, o professor Carlos Barras Saraiva, da Universidade de Coimbra, na sua consulta de prevenção de suicídio, faz esse estudo, e uma área que também devia ser desenvolvida e incentivada noutras áreas do país, porque muitos desses jovens que tomam a medicação só para chamar a atenção do pai, só porque o namorado tiver um desgosto amoroso, só porque um amigo da internet lhe disse algo que o incomodou, e que não tem verdadeiramente naquela altura a intenção de morrer, apenas queria sair daquele registro, muitas vezes, ou porque toma comprimidos em dose exagerada, ou porque o apoio que era suposto surgir não surge, porque o pai chegaria àquela hora e naquele dia não chegou, chegou mais tarde, entretanto, correu mal, acaba por também suicidar. Mas mesmo assim não sendo, é sempre um fator de risco para que mais tarde venha a tentar o suicídio e mesmo tem que ser acompanhado sempre. Exatamente. Dr. Luís Lameira, que conselhos dar aos pais e até professores que lidam diariamente com esses jovens e até colegas para esta prevenção? É importante realmente percebermos a mudança súbita do comportamento e em muitas situações é curioso percebermos isto quando é diagnosticado a chamada clássica de depressão major, a depressão grave. Uma das principais motivações para a pessoa se sentir melhor e para conseguir ter forças para sair da cama é realmente o suicídio. Só dessa forma, ela sentindo melhor, é que vai conseguir arquitetar um plano para pôr termo à sua vida. É importante os professores perceberem essas alterações do comportamento e os pais, tal como o Dr. António Martinho já nos referiu, e também compreendermos o fosso comunicacional que muitas vezes existe entre pais e filhos. Muitas vezes os pais estão muito ocupados, passam 10, 12 horas no trabalho, os filhos, idem aspas, mas na escola, ocupados depois com atividades lúdicas e recreativas, e chegam a casa e ligam a televisão. Aí não há comunicação. É importante o pouco tempo que os pais tenham com os filhos, acompanhá-los com qualidade. E quando digo com qualidade é estarem a 100%, estarem integrados nas atividades que eles mais gostam e, se possível, não faltarem às reuniões na escola, acompanhar o seu percurso académico. Em muitas situações, quando há uma ideação suicida, só para terminar, o desenvolvimento de um plano, o jovem baixa as notas, o jovem isola-se, o jovem sente falta de energia para realizar as atividades que outrora lhe davam prazer, e estes são os principais sinais que os pais devem acompanhar e, neste caso, encaminhá-los logo por um profissional habilitado de saúde para realmente nós tratarmos, porque realmente há solução em alternativa ao suicídio, e muitas vezes, como o Dr. António Martinho disse há pouco, o suicídio é associado à depressão e à cura para a depressão. Portanto,
Portanto, tem que haver a sensibilidade para percebermos estes sintomas para que os pais ajudar. Devidamente atentos consigam encaminhar os filhos. Doutor António Martinho, é estudioso desta matéria, olhando para o que já conhece, para o que já viu, para o que vive diariamente na sua atividade, acha que os números vão continuar a crescer? Nós sabemos, já desde que Durkheim começou os tais de fenómeno do suicídio, que sabemos que períodos de crise, nomeadamente económica, resultam numa elevação das taxas de suicídio. Há aqui três grandes fatores que podem contribuir para que isto aconteça. Por um lado temos a pressão social, o stress como um dos fatores, e isto poderá ser um fator mais abrangente ainda. Por outro lado temos a vulnerabilidade das pessoas, porque nós podemos estar sujeitos ao mesmo estímulo e reagimos de maneiras diferentes. Algumas vulnerabilidades, pessoas que já têm fatores de risco, têm problemas de saúde, etc. E por outro lado depois há a disponibilidade dos meios. Ora, quando há a conjugação destes três fatores, o risco de suicídio é iminente, porque por vezes nós podemos ter sofrermos a mesma pressão, a mesma crise, estarmos todos também a perder o emprego, os empregados, mas depois se não tivermos a vulnerabilidade nem o acesso aos meios, acabamos por ter que resolver os nossos problemas assim e passar pelo suicídio. Mas depois se tivermos essa pressão, essas dificuldades todas, esse stress todo sobre nós, e depois já tivemos algumas vulnerabilidades que já nos são inerentes à nossa pessoa, nós aí já começamos a ter, a potenciar, a sermos uns candidatos ao suicídio. Mas se associado a isso ainda tivemos a disponibilidade dos meios, então o suicídio para esta é iminente. Por isso, até porque nós sabemos que, relativamente à disponibilidade dos meios, sabemos que o agricultor suicida-se com o consumo dos pesticidas, porque é aquilo que tem mais à mão. O médico suicida-se com os fármacos, porque é aquilo que tem ali ao lado. O polícia suicida-se com a pistola, que é aquilo que ele traz todos os dias no cinto. Por isso, essa disponibilidade dos meios é por aí que deve também devemos apostar na prevenção. Por isso, se o jovem, o adolescente, que é essa faixa que estamos aqui a falar, se não tiver acesso, mesmo que esteja sujeito a essa pressão do bullying, dos pais, uma família disfuncional, dificuldades ao nível dos recursos financeiros, se até tiver vulnerabilidade, que seja uma pessoa com depressiva, que esteja com características de maior introversão, etc., mas se depois não tiver acesso aos meios, poderemos se calhar evitar que ele se suicide. Por isso é importante toda uma campanha, e quando falamos de prevenção também não precisa inventar nada. Há coisas que podemos já copiar, porque há países em que estes planos já existem, nomeadamente na prevenção do suicídio nos adolescentes. Nos Estados Unidos, no Canadá, na Inglaterra, na Holanda, na Suécia, todos esses países têm planos de prevenção do suicídio da adolescência. Há estudos, inclusive no Canadá, eu ainda em 2007 assisti a um psicólogo do Canadá que veio apresentar um estudo que fez sobre o suicídio na adolescência no Canadá. É muito interessante, e por isso devemos copiar, de certa forma, esses planos de prevenção que já existem e implementá-los no nosso país. Porque, por vezes, se numa ponte que é de culto suicida, se tiver umas grades mais elevadas que não sejam fáceis de ultrapassar, se tiver lá um cartaz com uma imagem de um jovem feliz, contente, se tiver lá uma mensagem curta de perspectiva, de alegria, certamente se um jovem chegar lá para se suicidar, olhar para aquela imagem, olhar para aquela frase, ou ler aquela frase, ou ver aquelas grades tão altas, poderá estar aí uma maneira de o impedir. A salvação. Exatamente. Por isso, acho que temos que perceber a conjugação destes três fatores pode estar a contribuir para o suicídio. Por isso, se quisermos reduzir estas taxas, há que atuar nestes três vetores. Muito bem, agradeço a presença do Dr. António Marinho. Recordo que hoje o nosso convidado é psicólogo clínico, major na GNR, e é responsável pelo Gabinete de Psicologia do Centro Clínico da GNR do Porto.
No habitual programa com o Dr. Luís Lameira, despedimos aqui esta semana. Voltaremos em breve e de novo voltaremos a contar com a presença de tão ilustre convidado como o Dr. António Marinho. Despeço-se, Otávio Correia, o Vítor Silva. Até à próxima semana, se Deus quiser.